eu não tinha a noção da grandiosidade do Benfica. Eu só tive noção quando lá cheguei. They really take pride if you actually do it, if you make it to the top. É o melhor sítio para evoluir, para crescer. Entre os 10 melhores do mundo para mim está. In the beginning of every youth football project, the raw material is the talent. This is the most important task in a youth football academy, have access to this talent. Talent can be born anywhere. A ser luz do futebol, independentemente das origens, acima de tudo está o talento. In Benfica Campos, the focus is clear. It's very clear the focus and the purpose of what we are here to do. Two players every season able to be delivered to our first team. Vamos ter sempre mais talentos, porque este é o projeto do Benfica Campos. O objetivo é ganhar. O sócio sente isso, o adepto sente isso. Fazê-lo com os jogadores da formação tem um gozo especial. Eu, quando vim para cá, sabia para aquilo que vinha, tinha estes objetivos. Vou atrás do meu sonho, olhando também para o Ruben como exemplo. The thing I most believe in is just how bad do you want it? Numa competição que ainda não tem uma década, o Benfica ter chegado 4 vezes à final daquela competição é sinal da aposta que nós fazemos na formação do Benfica. Se fizéssemos um 11 com todos os jogadores formados do Benfica, teria todas as possibilidades de ganhar uma Liga dos Campeões. O talento está cá, temos que o saber aproveitar da melhor maneira possível. You are playing one of the best clubs in the world. You are working with top talent. This is time to win.